Fala galera, estamos aqui de volta com mais uma revisão. Dessa vez estou trazendo um item de Star Wars The Black Series. Então nós estamos aqui com a Ahsoka Tano. Para quem não conhece, né, a Ahsoka ela surgiu naquela animação Clone Wars. Ela é padawan do Anakin. Ela é padawan do Anakin. E vai ser uma das personagens que estará na segunda temporada do Mandalorian. Então, assim, quem não conhece, quiser conhecer, assiste a Clone Wars. E na Star Wars Rebels, ela também passa a fazer parte, acho que a partir da... Eu não sei se é da terceira ou quarta temporada, mas ela também passa a fazer parte do elenco de Star Wars Rebels. Então, pra quem não conhece o personagem e tá acompanhando o Mandalorian, vai dar uma olhada, vai assistir pra conhecer, pra poder entender quem que é essa personagem que vai aparecer na série, né? Então tá aqui, ela saiu nessa série, né, na The Black Series. Então aqui a sua caixinha bonita, é o número 20. E a sua citação é: a aprendiz de Anakin Skywalker, Ahsoka Tano, deixou a Ordem Jedi antes de sua destruição durante a Ordem 66. Ela ressurgiria mais tarde como Fulcrum, um líder na incipiente rebelião contra o Império. Tá, então pra gente descobrir isso, você tem que acompanhar as séries. Então tá aqui, vamos tirar ela da embalagem. Durante é difícil cortar. A gente tira para liberar os sabres. Pronto, tirei. Então tá aqui a nossa Ahsoka Tano. Eu acho ela uma personagem muito legal. Em Clone Wars, ela ainda é bem nova, né? Quando o Anakin começa a treinar ela. Então, assim, ela tem bastante inexperiência, né? Você percebe a personagem crescendo durante a série. Se tornando uma excelente Jedi. Aprendendo a dominar a força dela. É difícil parar. Minha filha, tô te elogiando tanto, você tá me dando trabalho assim? Quero ajeitar a câmera aqui. Deixar ela melhor. Então tá aqui. Acho muito legal, sabe, esse visual dela, esse cabelo bem louco. Cara, muito doido. Tem umas figuras muito legais de Star Wars. Eu gosto de ver a criatividade que eles tiveram para criar os personagens. Aqui é legal essas tatuagens que ela tem no rosto, né? Bem tribal. Cara, muito louco. O visual dela. Muito bonita. Bom, ela de articulação, vamos descobrir agora. Cabeça. Mexe para os lados, pouquinha coisa, não sei se está bem rígido. Vai um pouquinho para baixo e quase nada para cima, né, por causa do cabelo. Tem a sovaqueira, tem o giro, vai ter giro aqui no alto do cotovelo. O cotovelo, que é simples, mas faz 90 graus. O pulso dela vai girar. E logicamente já dá pra perceber que ela vai mexer bastante
né? Fazer a munheca dela. Bom, ela tem movimento aqui no tórax, né? Mas acredito que essa baga aqui dificulte um pouco para baixar. Não tem cintura, mas tem. É legal, ela tem essa saia é de tecido. É bem legal, né? Costura dela aqui atrás. Aí aqui ela vai ter a ball joint aqui, né? Então vai poder mover bastante as pernas. Você vê que a saia de tecido permite ela fazer isso. Essa proteção aqui não atrapalha. Então ela é emborrachada. Aí naturalmente ela tem giro aqui na coxa, mas tá bem rígido. Aí ela tem o giro. O joelho é duplo. Mexe aqui o pé. Tem aquele ajuste. Todas as figuras de Star Wars tem. Essas de 6 polegadas, né? Vou tentar parar ela aqui de bonitinho. Torta. Minha tá parecendo que é meio manca. O tamanho encaixado, galera. Aqui. Vamos ver a altura dela. Tem até o final do topo da cabeça dela dá 14,5, né? Se eu for contar o cabelo, vai lá, passa um pouquinho de 15. Ela vem com dois sabres. Bem legal, eu acho demais esse sabre dela assim, ele é torto, né? O cabo bem louco, bem diferente, né? A luz aqui, né, do sabre é bem mais clara, né? Um azul bem clarinho, bem legal. E tem o outro que é simples, é o mesmo tipo. E algo que eu acho que vocês perceberam, e eu também, eu tô vendo aqui, você pode encaixar o sabre aqui, que saiu a luz. Ah, não sai. Ah, sai. Só desencaixar a luz e colocar o sabre aqui. Que legal! Tem que tirar sem medo. E você pode deixar os dois sabres pendurados na cintura dela. Poxa, que louco! Ah, só katana. Ela tem um visual. Ó, o traje dela é bem legal. Tem essas proteções aqui, né? Bem legal. A cabeça tá um pouco dura ainda pra virar. E você tem que. Pra forçar muito, porque às vezes pode quebrar lá dentro, né? Vira a cabeça, soca. Bem legal isso. Poxa, gostei demais desse negócio dos sabres. Bem legal mesmo. Bom, trouxe aqui pra comparar, né? A gente falou de altura, mas não comparei. Então tá aqui o Bumblebee. Né, um pouco mais alta que o Bumblebee, naturalmente. E o Capitão América, ele é um pouco mais alto do que ela. É interessante que assim, as figuras femininas de Star Wars, elas mantêm uma altura um pouco mais menor que as masculinas. Isso é interessante. Se bem que ela é mais baixa mesmo. Se você quem assistiu a animação, lembra, né, que ela é mais baixa que o Anakin. Isso é legal, né? Você mantém a proporção dos personagens, não fica aquela coisa tudo igual, né? Que nem algumas linhas de brinquedo. Aí, consegui soltar a cabeça. Sem quebrar. Isso que é o mais importante. Muito legal. Muito legal mesmo. Vou colocar o sabre.
cabo é meio mole pra poder mexer. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais essa revisão. Voltem sempre aí no canal. Lembrando que colecionar é cultura. Nunca deixe de praticar o colecionismo. Beleza, galera? Um abraço e até mais.